Boa tarde, caríssimos. Segundo Frei Anselmo Fracasso, muitos casais vivem mal porque não rezam, ou rezam mal, ou rezam pouco. Viveriam melhor se rezassem mais e com mais fervor. E por não se rezarem em Deus, muitos amores humanos começam com uma esperança, mas depois se decepcionam. Quem se aproxima de uma fogueira certamente se ilumina, se aquece com ela e participa de suas qualidades. Deus é fogo ardente de amor. Quem reza se aproxima de Deus, se ilumina e se aquece com sua luz, nos unindo melhor à família. Um grande abraço a todos.